Guarde a palavra em seu coração. Podcast com o pastor Darcy Pereira. Bom dia, graça e paz. Deus te abençoe. Deus abençoe a sua família amada. Texto para nossa reflexão. Guardo no coração as tuas palavras para não pecar contra ti. Salmo 119, versículo 11. Houve um sermão desse versículo no meu tempo de seminarista. O pregador fez uso de algumas perguntas para elucidá-lo. Vamos a elas. Primeira, o que devemos fazer com a palavra de Deus? Resposta: guardá-la. Segunda pergunta, onde devemos guardar a palavra de Deus? Resposta: no coração. Terceira pergunta, por que devemos guardar a palavra de Deus no nosso coração? Resposta: para não pecar contra o Senhor. A partir dessas perguntas, o pregador desenvolveu seu sermão. Também gostaria de desenvolver esse versículo para tirar algumas mensagens que julgo salutares. Primeiro, o que devemos fazer com a palavra de Deus? Resposta: guardá-la. Você pode guardar a palavra de Deus numa gaveta e esquecê-la. Também pode deixá-la sobre um, algum móvel, deixando-a empoeirar-se ou em qualquer outro lugar. Segundo, onde devemos guardar a palavra de Deus? Resposta: no coração. Melhor lugar do que dentro de uma gaveta ou em cima de um móvel, deixando-a empoeirar-se, é guardá-la no coração. Por uma razão muito óbvia: porque do coração é que procedem maus desígnios, homicídios, adultérios, prostituição, furtos, falsos testemunhos e blasfêmias. Mateus 15, 19. Por último, a terceira pergunta: Por que devemos guardar a Palavra de Deus no coração? Resposta: Para não pecar contra o Senhor. Guarde-a, não a ponto de não poder encontrá-la quando precisar dela. Quando a Palavra de Deus ocupa integralmente o nosso coração, não sobra espaço para o pecado. Ou nós acolhemos a Palavra de Deus em nosso coração, ou o pecado toma conta. A escolha é nossa. Do pastor que eles quer bem, Garci Pereira, Igreja Presbiteriana do Jardim e Cinha, Campinas, São Paulo.